Todos os dias, os extensionistas que trabalham na Emater estão em contato com os indígenas Guarani, Caigangue e Charrua. Eles também são um dos públicos tradicionais atendidos pela instituição. Na região de Porto Alegre, existem aldeias dessas três etnias, totalizando 548 famílias atendidas na região. Em Barra do Ribeiro, são atendidos pela Emater indígenas de seis aldeias, totalizando cerca de 70 famílias atendidas. Dentre as aldeias está a Guapuí. Significa aldeia Guapuí, Guapuí é as pigueiras, né? Pigueira, essa. Essa árvore, se por isso recebeu o nome. É. Há quantos anos já existe essa aldeia aqui? Aqui é seis anos. Ah, para manter nossa cultura, tem que ter caça-rejeição, uma ou dois, tem que ter sempre. Só que para construir isso também, faltou para nós matéria-prima, faltou taquara, faltou pindô, né? Palmito, que nós sabemos, você sabe, palmito, né? Essa também faltou aqui na aldeia. Essa também faltou tudo agora, né? É, só igualmente tem que continuar a nossa cultura também. Né? É, a nossa cultura não pode acabar também, tem que lembrar sempre para não acabar a nossa cultura. Contribuir para que seja mantida viva a cultura e história indígena e para que eles tenham melhores condições de vida são algumas das ações da Emater. O trabalho da Emater, o que a gente chama de assistência técnica e extensão rural, ele se dá nas aldeias através de diagnósticos, através de demanda levantada, apontada por essas famílias, né, por essas lideranças indígenas. E a partir desses levantamentos, projetos, né, se faz uma ações para que contemple, que dê em conta dessas necessidades apontadas. E aí são buscados recursos de que forma? Quem são os parceiros que se envolvem nessas ações de extensão rural e assistência técnica e social? Então, a gente tem várias linhas, várias instituições que fazem parte desse trabalho. Nós temos, então, o termo de cooperação com a CEAPDR, né, que é do Governo do Estado com a Emater. A gente tem também um plano socioassistencial, onde se faz todo um planejamento das ações realizadas no município, inclusive nas demais aldeias indígenas, não só aqui. A gente tem a presença do CRAS, a Secretaria de Assistência Social, Prefeitura, o Instituto FAPEU. Né? Então, são várias entidades, às vezes a Embrapa, o ERGS, são várias entidades fazendo esse trabalho e unindo um esforço. Né? Então, o trabalho ele se dá nesse aspecto de segurança alimentar e soberania, né? Alimentar para essas famílias, a sustentabilidade da aldeia, a questão da inclusão social dessas famílias, o acesso às políticas públicas, que é bastante importante, a busca de programas que possam auxiliar essas famílias a melhorar a sua qualidade de vida aqui na aldeia. E além disso, uma das preocupações é a valorização, né, da história que eles carregam. Sim, essa é uma temática muito, muito, muito importante que a gente busca através da inserção deles nas atividades culturais do município, né, preservando isso, buscando mostrar um pouco para que as pessoas conheçam a história dos Guaranis, respeitem a história dos Guaranis, também através do artesanato, né, que a gente está colocando junto às feiras, em pontos de venda, para que as pessoas possam conhecer a beleza desse artesanato e que é importante também para a manutenção dessa cultura, né, para dispersar essa história e esse resgate. E uma das principais preocupações da Emater é que os indígenas tenham alimentos para sua subsistência e, para isso, foi feito um projeto de fomento para o Christian e a Rufina. E o recurso para as roças e também para as criações foram conseguidos através do programa Fomento do Governo Federal. A Emater faz essas ações junto à comunidade indígena através do convênio com a CEAPDR e também com a ANATER. Esses recursos são oriundos do projeto de fomento
do programa Brasil Sem Miséria, que atenderam 28 famílias aqui do município. Aqui nessa unidade produtiva, né, o Christian e a Rufina, a família deles, então, tem essa diversificação com esses recursos. Eu plantei um milho. Para mim. E que milho que é esse? Esse aqui é o crioulo. Esse milho para mim comer e para animais também. Por exemplo, o porquinho e a galinha também. E de onde tu conseguiu essa semente? Eu consegui o da Imater. E como é que vocês fazem? Vocês sempre guardam um pouquinho do... Guarda. De um ano para o outro. Isto. Já que eu vou deixar também para outro ano também. Para entrar outro... E qual a importância do milho para o índio? É, para mim é tudo, né? Para criança, para adulto também. Por exemplo, para mim é importante para dar animais também. Porque eu tenho criação de porco e a galinha também. E o que mais tu planta além do milho? Além do milho, eu plantei a batata doce, o aipim. E a melancia. Tem o amudo de frutífera também. Manga, pêssego, laranja, bergamota, tudo. Isso ajuda bastante, né? Sim, ajuda bastante. Tem comida garantida. Esse programa, ele trabalha, além da segurança alimentar, né, de que a família tem a sua produção, a sua sustentabilidade, ele também trabalha inclusão social, o resgate histórico através do artesanato, o resgate da cultura, a comercialização desse artesanato, gerando renda para essas famílias, né? Então, o programa, ele trabalha sobre todos esses aspectos, né? A manutenção dessa biodiversidade, uma relação sustentável com a terra, com o meio onde eles vivem, tendo então a aldeia maiores condições para as gerações futuras, né, para os filhos dessas famílias. Um dos principais legados dos indígenas para as gerações futuras é o artesanato, que também é a principal fonte de renda deles. E para garantir a matéria-prima para este artesanato, eles plantam inclusive as árvores. Elas dão origem a peças lindas moldadas à mão por eles, com muita paciência e habilidade. Essa é a árvore pau de estero, nós chamava curupicaína. Essa curupicaína é importante para nós, né? Para fazer artesanato, vizinho de madeira, né? E por isso nós queremos plantar isso, árvore, né? E queremos plantar mais também, para ter mais para tempo, né? É isso que nós pensamos, né? Por isso plantamos aqui, né? E é uma árvore nativa. É nativa, nativa. Para garantir, né? Para garantir, tem que plantar, né? Porque senão vai acabando também essa árvore, porque sempre juruá sempre corta, né? Juruá pediram roça, né? E tudo aí já é para não acabar, né? A sustentabilidade e a vivência em harmonia com o meio ambiente e com os outros seres faz parte desta cultura milenar, como explica o cacique Mariano. Esse calípio é de empresa, né? Empresa Guaíba, né? Às vezes vem visitar para mim também, aí um pouquinho fala sobre o calito, para não colocar fogo assim. Se colocar fogo, aí vai queimando tudo, essa mata no calito. Então, tudo isso nós acertamos com a empresa. Né? E só que através disso eu estou pensando assim, eucalipto. Aqui tem bastante eucalipto na beira do cerca, né? Aqui tem uma cerca, nossa terra. Dimite, né? Aqui essa cerca. Né? Então, por isso eu estou pensando assim, está plantando eucalipto perto da aldeia, então estou pensando para... Porque essa aldeia está muito aberta, está muito vento, bastante vento, tudo isso eu estou preocupando.
Porque tem bastante bicho, sim. É, bicho do mato tem também aqui. Bicho do mato também precisa, precisa lugar também para andar, né? Assim como é, vizinho no mato tem que continuar também assim, picar no mato. É, dentro da nossa aldeia também tem mata nativa, 3 hectares mais adiante, dá para cima, tem ali. É, comprimento é 91 hectares, essa aldeia, esse lugar, 91 hectares. Então, é isso que estou pensando, é, vizinho vem de longe, e se tem mato vai picar tatu, vai picar veado, ou vai picar tamanduá, esse bicho é bicho boa, né, para nós. Então, estou pensando assim, como cacique, como eu cacique, estou pensando para respeitar a vocês também, para respeitar branco. E branco é para respeitar também para Guarani também, tem que respeitar branco. Né?